Distribuição Califórnia. É o pé de chinelo. Bota a senha na trifeta. Com o número 483, anotou? 483. 10 mil em cada. Alô? É Monique. Por que você fica me ligando? Eu não te falei que virei monge budista? Onde você está? Onde eu tô, não interessa, não enche o saco. Ah, vai pro inferno. Monique, eu sou monge, monge não vai pro inferno. Mentiroso, cretino. Nossa, que gênio. Siemens 304. Equipado com um infravermelho. É bom ir devagar, senão dispara. Alô, sou eu de novo. Trifeta com 4, 8 e 3. Aumenta para 20 mil. Três ladrões e um bebê. Versão brasileira. Multivídeo São Paulo. Sabe, eu andei pensando. Eu tenho mesmo os olhos maiores que a barriga. Existem tantas mulheres e tão pouco tempo. Se eu tentar sair com todas, eu nunca vou conseguir. Então eu concluí que eu preciso mudar a minha estratégia. Eu vou ter que achar uma mina bem rica. Aí eu caso, dou o golpe do baú e fico rico. Opa! Gostou, né? Vai. Vai pra onde? Passa, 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 passa. Hã? Hã? Passa, passa, vai. Passa. Vai, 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 vai! Passa. Seu pangaré de uma figa. O meu ganhou Sai essa. Sai fora. Prontinho. Mas demorou, né? Olha só isso. Ai, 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 solta, amor. Tá me machucando. Calma, senhora Lee. Quer dar à luz com as pernas cruzadas? Abre, senhora Lee, ou o bebê não vai sair. Abre, vai. Aí, pra que isso? Sabe ler, não? Hã? É genérico. Custa baratinho. Ladrão de galinha. Quer ver um bom? Ah, olha aqui, ó. Taxol, vê se aprende roubos mais caros. Será que eu tenho que te...